Mas e se o cara foi... Ele foi muito sortudo e nasceu debaixo de uma macieira? Ele vai tomar uma maçã na cabeça. Mas já não é pobre? Ele tem uma maçã. Tá, ele tem caralho, massa. Que viagem é essa? Talvez. Já fez um, já tá na merda, brasileiro. Mas o seu deu certo, eu conheci gente que não deu certo. Ficou não tá ruim. Que aí, tipo assim, não sei se o folículo caiu, e aí fica tudo cagadinho. É que tem algum, por exemplo, esse aqui eu fiz no Brasil. Uhum. Tem uns caras que vão lá pra Turquia pra fazer. Ah, tô ligado. E aí os caras que vão pra Turquia fazer, se o pós-cirúrgico der merda, fodeu, fazer o quê? Vai voltar pra Turquia? Uhum. Que porra é essa, cara? O negócio no seu fone que tá me dando... Nossa, ele usou a tampinha da água. É que era meio nojento o negócio que tinha. Não sei o que é essa porra. Será que é maionese do bagulho dele? Deve ser maionese, mano. Tá com cara de meleca essa porra. Você passou. Ainda bem que eu usei a tampinha. Dog, não foi, mano? Ainda bem que eu usei a tampinha nessa porra. Ele se virou, ele fez um... É, eu não entendi nada. Tô o cara mexendo no meu fone aqui, pô. Mas, pô, o foda é que eu fiquei lá 12 horas pro cara fazer o bagulho. Não. Aí tu raspa tudo... Daí o cara fica lá 12 anos. Fica uma bosta depois, né? Tipo, fica tudo estranho, machucadão, né? É, parece um... O Rafinha fez recentemente, ele fez uns podcasts com o bagulho cicatrizando. Eu também fiz até. Parece com uma faixa de múmia na cabeça. Fiz com faixa de múmia, mas depois eu fiz sem a faixa com as casquinhas. Sim. E é super nojento. Não, super é porque você olha e parece que é, sei lá, mano, a pessoa tá com caspa severa. É. Coisa assim. E o Damiani fez no rosto, né? Ele fez na barba, ele tirou daqui de trás e botou. A barba dele agora é pá! Confesso que no começo achei estranho. Falei, não, ficou esquisito isso aí. Ficou meio perfeito demais. Mas depois ficou bom. É porque tem que dar... Falam que o resultado mesmo é depois de um... De um ano, né? Entre 6 meses e 1 ano. O meu tem quase 1 ano. Vai fazer 1 ano daqui a 2 meses. Não, mas eu não olharia e falava assim... Nossa, você fez um transplante. Não dá pra ver que você fez um transplante. Dá pra ver que você tá ficando careca. Pô, já pensou, mano? Ah, vai te não tomar tem... no cu. Tem... Caralho, você quer que eu minta? Tem perigo de cair? Não, é porque se cair, aí tu vai lá no médico e fala, devolve o dinheiro. Não, já era. Esses cabelos aqui de trás, aqui, eles têm uma genética diferente. O cara explicou lá. Que e aí, o jeito que ele não recebe um certo hormônio, que é um hormônio que diz pro cabelo que não precisa mais crescer. Vazou! É. Se joga aí! E aí ele não recebe esse hormônio. Então ele nunca não vou ficar careca de novo, do jeito que eu tava, tá ligado? Isso aqui. É verdade, você tinha só um negocinho aqui. Aham. Né? Não, antes tava bem pior. Não, tá bom assim agora. Tá bem pior. Comparado. Ah, bem pior antes. É, não tô falando isso. Cara, a gente merece assim, mais um alemão, só isso. Eu tinha uma... Eu que mandei um moicano e não tinha cabelo onde tava o moicano. De lado ficava maneiro. Cara, o bom de ser mulher é que a chance de ter uma calvície é bem menor, né? É. Existe, né? Mas existe, mas é raro. Nunca vi mulher careca. Cara, tem mulher que tem problema de calvície mesmo, que queda de cabelo muito grande, aí você tem que refazer. Tipo, por exemplo, também, ao mesmo tempo que dá pra ter câncer de mama masculino.